Olá, está no ar o MMTV, seu programa de todos os domingos com informações sobre o cavalo manga larga Machador. Curiosidades, reportagens, serviços, dicas e a agenda dos eventos da raça. No programa de hoje você vai ver quando o assunto é Machador não tem tempo ruim. Em Salvador, a chuva não apagou o brilho da exposição especializada, que ocorreu durante a 15ª Expo Bahia. Mais de 200 animais em pista. A marcha picada em maior número. Apaixonado pela raça, este criador decidiu ter dois aras, um para cada tipo de andamento. Gosto demais da manga larga machadora, marcha batida, mas o picado veio realmente conquistando espaço. E o quinto leilão Achada Marcha bateu recorde de liquidez com mais de 3 milhões de reais em negócios. 8.200! Vendida! Um leilão que também ajudou a arrecadar recursos para o projeto Machadores pela Vida. 35 mil reais foram arrecadados com a venda de coberturas doadas ao projeto aqui no leilão. Copa de Marcha de Carmópolis, Minas Gerais, reuniu bom público para acompanhar o primeiro evento oficial da raça na cidade. A sensação é boa? Muito boa. Você vai conhecer uma alemã radicada no Brasil que se apaixonou pelo machador, virou criadora e até chegou a exportar animais para a Europa na década de 1980. Exportei em tudo 48 animais. Brunhett, do Aras Cheyenne, construiu uma linda história de amor pelo cavalo. Vale a pena acompanhar. Simplesmente não tem medo, eles têm a confiança. Essa e outras histórias sobre o cavalo sem fronteiras você vê agora. Se você acha que o Machador conquistou o coração dos europeus há pouco tempo, está muito enganado. Hoje vamos a Santa Luzia, Minas Gerais, visitar uma alemã radicada no Brasil que desde a década de 1980 seleciona e faz bons negócios com animais da raça. Logo que chegou ao Brasil, a criadora Brunhett se rendeu ao Machador, montou o Aras Cheyenne e começou a investir. Ela também ajudou na divulgação da raça na Europa, inclusive com a exportação de animais. Veja na reportagem de José Neto. Bruni é alemã e veio para o Brasil com o marido no final da década de 70. Eu cheguei aqui no Brasil junto com meu ex-marido, porque ele é geólogo, e naquela época a Alemanha queria ajudar o Brasil em relação da escola, das universidades. Ele fez o trabalho. Foi muito interessante. Naquela época, você ainda dormia com porta e janela aberta. E eu fiquei impressionada com a gentileza do povo lá, de Diamantina. Eles ajudaram em tudo que você pode imaginar. Então, o meu marido depois, rapidinho, voltamos para a Alemanha para defender a tese. Então, nós voltamos, moramos um ano e meio em Planalto, bairro Planalto Belo Horizonte. Nos anos 80, o casal comprou este terreno em Santa Luzia, na região metropolitana de Belo Horizonte. Aí, Bruni conheceu o cavalo manga larga Machador, se encantou pela raça e começou a formar um aras. Eu já tinha montado o clássico, 2 anos. Então, eu encontrei aqui, foi até na fazenda do Francisco, o Chico, Chico Bronca, foi o apelido dele. E eu montei um cavalo. Eu sentei o cavalo, montei e falei, uai, que isso? Como esse cavalo, essa velocidade, não soca, não balança, nada? Aí montei o cavalo e fui embora. Eles mandaram 3 peões atrás, pensaram que tinha caído alguma coisa. Eu fiquei de paixão de primeira vista. Primeiro, eu tinha passar pastagem onde tinha éguas, lado esquerdo e lado direito. Ele deu uma relinchada, mas ele obedeceu certinho a rédea. Eu falei, isso não existe, porque a Alemanha, um cavalo pula e te joga e faz um não sei o quê. Eu me apaixonei na hora. A decisão não poderia ser outra e ela começou a investir na raça. Naquela época, então, eu peguei muitos prêmios, principalmente aqui em Santa Luzia, foi melhor criadora. A gente tem esse prazer, então, né? E aí comecei realmente um criatório, viajei, na verdade. O senhor Dier, naquela época, era vivo ainda. Porque a minha paixão é o andamento do Edate. Edate, principalmente Edate Teatro. E depois eu gostei muito também um capricho, porque ele tinha aquela cabecinha, aquela orelha bonitinha. E aí comecei criando. E até hoje, estou criando.
Bruni conta que na década de 90, outros alemães começaram a conhecer a raça e também se interessaram pelo manga larga machador. Logo apareceu gente e telefonaram para mim, naquela época não tinha internet, telefonaram para mim porque eles descobriram que tem uma alemã no Brasil que cria essa raça. E aí começou. Bruni viu na exportação dos animais uma boa fonte de renda e negócios. Ela diz que não foi fácil por causa da burocracia. Mas essa alemã determinada não desanimou e começou a mandar os animais para a Europa por avião, como mostram essas fotos. Eu pedi eles para vir para cá, montar, escolher os cavalos e levar. E deu certo. Eu exportei em tudo 48 animais, entre a maioria fêmea, macho, entre outros foi Itamiju do Cheyenne, foi reservado campeão estadual, porque a ideia foi fazer uma coisa bonita, fazer uma coisa muito bonita para o manga larga machador teria futuro lá na Europa. O Ara Cheyenne tem cerca de 8 hectares e hoje são 17 animais que Bruni cria com muito carinho. Todo dia come a ração deles, a silagem, sal mineral. Olha a mansidão dos bichos. Isso os alemães gostam. É isso aí. Manso, doce. Olha só a equipe de tratadores. Aqui eles são orientados a cuidar dos cavalos e éguas por meio de uma doma mais natural. Treinado, sentar no jarrete da égua. Simplesmente não tem medo. Eles têm a confiança. E isso nasce, cresce e fica quando a gente não usa brutalidade. E nada, nada. Principalmente éguas, não precisa nada disso não. E é a própria Bruni quem apresenta algumas éguas, sempre com a cria ao lado. Vamp do Cheyenne, ela está com 10 anos hoje. Essa é a barriga de ouro. Tudo que nasce dela é quase perfeito. De andamento, de morfologia, de tamanho do Cadillac, sangue do Cadillac com capricho. Essa é a Julie de Cheyenne, grande machadeira, macha picada, lógico, muito regular, avante. O puto é a cria do sucesso, a Febe. Catriana da Bela Mata, ela já tem um sangue bem acentuado para baixo, e sangue de baixo, e eu acho também a idade. O filho dela é Sorro do Cheyenne. Bom, e depois de tantas conquistas e de ser a pioneira da exportação de cavalos manga larga, principalmente para a Alemanha, na Europa, a Bruni ainda tem um sonho, que é a conquista do selo verde. Não é isso mesmo, Bruni? Por quê? Porque eu queria mostrar para os outros criadores, média ou pequena, que tem condições de manter os cavalos mais felizes. Porque eu, até hoje eu acho um cavalo 24 horas na baia é uma prisão. Acabo com esse caráter do cavalo. E para quê? Eu acho que o cavalo precisa liberdade, precisa correr, precisa andar, né? E talvez também eu possa mostrar, o manga larga machador não precisa brutalidade para ser bom, nem na sela, nem no cabresto. Eles são tão inteligentes e tão doces, querem atender os pedidos da gente. Então isso queria talvez fazer um alerta, né, para o manga larga machador se introduz perfeitamente na natureza, sem essas violências, e principalmente as éguas. Quer aprender mais sobre a raça? Então veja a agenda dos próximos cursos do projeto Manga Larga Machador para Todos, da ABCCMM. O primeiro módulo do curso da raça para universitários vai ser realizado em Bambuí, Minas Gerais, entre os dias 22 e 24 de maio. Já o segundo módulo do curso da raça para universitários é destaque em Alfenas, Minas Gerais, entre os dias 29 e 31 de maio. Marchadores pela Vida, o tema da 34ª Exposição Nacional Conquistou o Brasil. Criadores e admiradores da raça já estão realizando eventos para arrecadar recursos para o projeto.
O objetivo é ajudar instituições que atendem pessoas carentes no tratamento do câncer e na recuperação de dependentes químicos. Você também pode contribuir doando animais, embriões, óvulos e coberturas. Para doações em dinheiro, anote aí. Os depósitos e transferências bancárias podem ser feitos na conta da ABCCMM no Banco Santander, agência 1663, conta corrente 13000049, dígito 3. Para mais informações sobre o projeto, ligue para 0 operadora 31 3379-6112 ou escreva para marchadorespelavida@abccmm.org.br. Veja no próximo bloco. Mesmo debaixo d'água, o marchador dá um show na pista da especializada de Salvador durante a Expo Bahia. Você vai conhecer o criador que tem um aras para marcha batida e um para marcha picada. Tem também o Bernardinho das pistas de julgamento. Aguarde que o MMTV volta logo. Não se esqueça de deixar um recado, uma sugestão ou um comentário na nossa página do Facebook. A gente volta já já. A maior indústria de ração do país e a maior raça do Brasil brindam um interesse em comum, crescer junto com o país. A Guabi faz parte da evolução da equidocultura, investindo no desenvolvimento da nutrição. A Guabi está preocupada em formar campeões, desenvolvendo produtos que exploram 100% o potencial genético dos equinos. E vem desenvolvendo uma nutrição de excelência para a equinocultura nacional. Guabi e Manga Larga Marchador crescem juntos com pesquisa, produto e cavalo 100% nacional. Aras Calafarra, de história de amor ao Nelore e ao Manga Larga Marchador. Aras Calafate, história de valor, marca da conquista. Definitivamente os baianos se renderam ao Manga Larga Marchador. A especializada da raça, que aconteceu durante a 15ª edição da Expo Bahia, foi um tremendo sucesso, com mais de 200 animais inscritos. Apesar da chuva que caía em Salvador, nosso cavalo deu um banho de competência e rusticidade, com destaque para a marcha picada, que dominou a cena. Veja na reportagem de Felipe Malaco. Organizada pelas associações de criadores, a 15ª Expo Bahia atraiu exposições de diferentes raças, de ovinos, caprinos e equinos. As empresas de máquinas agropecuárias também participaram do evento, que abriu o calendário de exposições de Salvador. Sempre presente na exposição, a Associação do Manga Larga Marchador da Bahia promoveu a especializada da raça, com 216 animais inscritos para os julgamentos. Pelo segundo ano consecutivo, o número de animais de marcha picada superou o de marcha batida na Expo Bahia, 137 a 79. Nós fizemos aqui em Salvador o primeiro CBM em 2009, de marcha picada. E depois, em 2012, fizemos o segundo CBM de marcha picada aqui. E de lá para cá,
as exposições têm sido uma crescente de número de animais de baixa picada. E inclusive na última Fenagro, que é a maior exposição do Norte Nordeste, a marcha picada superou pela primeira vez a marcha batida em número de animais a serem julgados. Andamentos distintos, muitas vezes apreciados pelo mesmo expositor. É o caso de Oscar Vilas Boas, proprietário do Aras VB, de cavalos com andamento picado, e também do criatório Lago Negro, de animais de marcha batida. Eu já era sócio do Aras Lago Negro, de marcha batida, com os primos e tios. E, de repente, o VB, há 2 anos atrás, meu pai resolveu parar o criatório de marcha batida. E para não deixar o sufixo morrer, que já era um sufixo que tinha um certa história aqui na Bahia, né? Já tinha uns 10, 12 anos de criação, eu realmente resolvi assumir esse sufixo junto com meu irmão, que também gostava bastante, não queria que o projeto de criação de uma galera machador morresse. E para não conflitar com o outro Aras Lago Negro, que tinha sociedade com os primos, a gente resolveu adotar um tipo de andamento diferente, que a gente gosta bastante também, que é a marcha picada. Os apresentadores vindos de 7 estados do Nordeste e também do Sudeste do Brasil tiveram que trocar as botas pelas galochas para encarar o barro na pista. Choveu forte em todos os 5 dias de evento, o que obrigou os peões a fazerem ajustes na hora das provas. Sempre treina ele no seco. Quando chega numa chuva dessa, a gente tem que preservar mais o animal, porque é um desgaste físico muito maior para o animal, e a gente tem que ter essa consciência de preservar ele para, na melhor maneira possível, ele não sentir tanto. A gente tem que procurar os cantos mais enxutos da pista, né, para apresentar a água melhor, né, para o juiz ver a água andando melhor. O tempo ruim não impediu o jovem expositor Pedro de participar, mesmo que do lado de fora no julgamento dos animais do Aras Cedro da Serra. Sempre agitado na hora do campeonato, o garoto de 20 anos gesticulava a todo instante para o apresentador, o Alex. Isso a gente já procura fazer na fazenda, a gente já faz esse treinamento, já eu de fora e ele montando, já para a gente ter esse entendimento, porque na pista também tem um nervosismo, às vezes ele pode ter alguma dificuldade de entender alguma informação, mas isso já é prática nossa já, e ele está acostumado e os resultados estão vindo, graças a Deus. A comunicação entre peão e expositor deu certo. As 3 éguas do criatório Cedro da Serra inscritas para os campeonatos de marcha foram campeãs. A gente está por cima, às vezes não tem como a gente ver como o animal está por baixo, aí quem está de fora tem mais visão do campeonato, como está, a égua que está melhor para você comparar com ela, como a hora de dosar, a hora de tocar mais. Sem dúvida, quem está de fora, tendo auxílio é fundamental. Sim. E depois de 29 categorias julgadas em 5 dias de exposição, sobraram apenas 4 campeonatos para definição dos melhores animais adultos. Guarani da Água Boa, do Rio Grande do Norte, e Pilate da Rioconda, Bahia, fizeram um bonito duelo no grande campeonato. O adestramento e o preparo físico deram a Guarani os títulos de campeão dos campeões de marcha picada, da raça e também do marchador ideal. A pista influenciou muito, realmente ficou muito pesada a pista. A gente sabe que o nosso cavalo tem que andar independente do terreno, mas o cavalo que foi reservado campeão dos campeões, por ser, acredito eu, mais novo, ainda está faltando muscular um pouco mais, ele já cansou um pouco mais na prova do campeão dos campeões. E o cavalo que terminou em primeiro, já está bem mais preparado, já não oscilou tanto o eixo corpóreo e o seu diagrama quanto o cavalo que foi reservado. Isso foi decisivo. A castanha escura Tatuagem Geia e a turdilha Pantera do DK deram um show de andamento entre as fêmeas. Segundo a arbitragem, a vantagem para a Tatuagem foi no rendimento das passadas na marcha. E por isso a égua levou o título de campeã das campeãs de marcha picada. A égua que foi campeã das campeãs, ela tem as características da égua de trás, só que um pouco mais de amplitude, um animal de trás com a frequência um pouco mais alta. Aliado a isso, a égua castanha escura, ela foi mais estável, principalmente na região das suas espadas e do seu pescoço. E foi mais coordenada entre anteriores e posteriores. Isso foi decisivo nessa colocação.
Mesmo sendo reservada no grande campeonato de marcha, a fêmea Pantera do DK foi a campeã da raça e também do marchador ideal. Já na marcha batida, a égua Faceira Cedro da Serra e o cavalo Caxambu Balote foram os campeões dos campeões de marcha. Os melhores do campeonato da raça foram a fêmea Judia RRC e o macho Alf do Guariroba. Ambos levaram a melhor também no marchador ideal. Animais agora consagrados na tradicional exposição do Mangalarga Marchador da Expo Bahia, cada vez mais representativa no calendário oficial de eventos da ABCCMM. E daqui a pouco a gente mostra o 5º leilão Axé da Marcha, realizado durante a Expo Bahia, um recorde de liquidez. Gostou da exposição de Salvador? Então não perca os próximos eventos do Mangalarga Marchador pelo país afora. Acompanhe! Em Passatempo, Minas Gerais, vai ser realizada a primeira exposição especializada do Marchador entre os dias 20 e 23 de maio. A 20ª exposição especializada de Jequié Bahia continua até o dia 24 de maio. Também até o dia 24, acontecem a exposição especializada de Fortaleza e a 7ª etapa do Campeonato Nordestino. A cidade de Macaé, Rio de Janeiro, recebe a 20ª exposição especializada da raça entre os dias 20 e 24 de maio. Na mesma data, acontece a exposição especializada de Brusque, Santa Catarina. A 3ª exposição especializada de Divinópolis, Minas Gerais, vai ser realizada entre os dias 22 e 24 de maio. A 3ª Copa de Marcha do Aras Vale Feliz é destaque em Braslândia, Distrito Federal, no dia 23 de maio. A cidade de Boa Esperança, Minas Gerais, recebe a 8ª Exposição Especializada da Raça entre os dias 27 e 30 de maio. A 8ª etapa do Campeonato Nordestino do Mangalarga Marchador acontece em Gravatá, Pernambuco, durante a tradicional Festa do Cavalo, entre os dias 27 e 31 de maio. Em Franca, São Paulo, vai ser realizada a 4ª Exposição Especializada do Marchador, entre os dias 28 e 31 de maio. A 1ª Copa de Marcha Marchadores do Rio é destaque em Araruama, Rio de Janeiro, nos dias 29 e 30 de maio. A 13ª etapa da Copa de Marcha do Sul de Minas acontece em Pouso Alegre, no dia 30 de maio. Na mesma data, a cidade de Monteiro Lobato, São Paulo, recebe a 2ª Copa de Marcha. E a exposição especializada de Belo Horizonte vai ser realizada durante a Superagro 2015, entre os dias 31 de maio e 7 de junho. Não custa nada relembrar, pirataria é crime. Só adquira produtos licenciados pela ABCCMM, ou seja, os produtos da Boutique do Marchador. Que você pode encontrar na loja da Boutique do Marchador, que fica na sede da associação em Belo Horizonte, ou pelo site na internet. Se você tem conhecimento de pessoas ou empresas que estão usando a marca sem autorização, denuncie. A marca é o nosso maior patrimônio. Veja depois do intervalo. 5º leilão Axé da Marcha bate recorde de liquidez e negocia mais de 3 milhões de reais. A gente volta daqui a pouco. Aproveite para deixar uma mensagem na nossa página do Twitter. Até já! Esta é a marca da Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Mangalarga Marchador. Quando esta marca é a chancela dos leilões, eles ganham credibilidade junto a criadores e compradores. E a associação ganha saldo financeiro para seguir investindo em projetos de desenvolvimento e divulgação da raça. Leilão sem a marca da BCCMM é leilão sem garantia para quem compra e para o futuro da raça. Prestigie os leilões chancelados. Prestigie o Mangalarga Marchador. Vem aí o Lance Marchador, a plataforma online oficial da ABCCMM e do Canal Rural. Notícias, agenda, vídeos, leilões e transmissões ao vivo dos principais eventos da raça. Para saber mais, entre em contato com a ABCCMM. A maior indústria de ração do país e a maior raça do Brasil brindam um interesse em comum: crescer junto com o país. A Guabi faz parte da evolução da equidicultura, investindo no desenvolvimento da nutrição. A Guabi está preocupada em formar campeões, desenvolvendo produtos que exploram 100%
potencial genético dos equinos. E vem desenvolvendo uma nutrição de excelência para a equinocultura nacional. Coabi e Mangalarga Marchador crescem juntos com pesquisa, produto e cavalo 100% nacional. Esta é a marca da Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Manga Larga Marchador. Quando esta marca é a chancela dos leilões, eles ganham credibilidade junto a criadores e compradores. E a associação ganha saldo financeiro para seguir investindo em projetos de desenvolvimento e divulgação da raça. Leilão sem a marca da BCCMM é leilão sem garantia para quem compra e para o futuro da raça. Prestigie os leilões chancelados. Prestigie o Manga Larga Marchador. Vem aí o Lance Marchador, a plataforma online oficial da ABCCMM e do Canal Rural. Notícias, agenda, vídeos, leilões e transmissões ao vivo dos principais eventos da raça. Para saber mais, entre em contato com a ABCCMM. Sucesso absoluto! Público oferta de embriões e animais, recorde de liquidez e mais de 3 milhões de reais negociados. Assim foi o quinto leilão Axé da Marcha, realizado em Salvador durante a Expo Bahia. Teve também solidariedade. Criadores e admiradores da raça doaram mais de 30 mil reais para o projeto Marchadores pela Vida, uma iniciativa que vai ajudar pessoas carentes no tratamento do câncer e na recuperação de dependentes químicos. Centro de Convenções do Hotel Estela Maris, em Salvador. Muitos comes e bebes, iluminação especial e ambiente confortável para receber os convidados do quinto leilão Axé da Marcha. Seriam duas noites para oferta de 26 embriões e 42 marchadores de alta qualidade genética. Trata-se de um leilão muito criterioso, desde a seleção, o início, a escolha dos participantes, dos promotores. Hoje nós temos aqui o Aras DN, nós temos o Porteiro Azul, nós temos o Aras São Jorge aqui da Bahia e temos também o Aras Tande como promotores. E um convidado especial que é o Aras RRC lá de Taubaté, São Paulo, do amigo Ricardo Rigo e Reinaldo. É a quinta versão desse leilão, sempre com muito sucesso, sempre com uma liquidez muito alta. Os baianos são muito queridos, né, pelo Brasil inteiro, a turma que organiza, que puxa esse carro de frente, que é o Julinho do Porteiro Azul, o Iveson do DN e nosso amigo Lula do São Jorge, com grandes convidados especiais, cada versão colocando um convidado especial. Vem fazendo um trabalho de seleção muito bom com as assessorias que a cada ano eles contratam. Entre os principais lotes ofertados estavam Canária Caxambuense, pentacampeã nacional de marcha, categoria e tricampeã brasileira de marcha, Engado Bandolim, égua invicta nas exposições especializadas da raça, Obra Prima EAO, égua fechada na linhagem Favacho, e Vida Boa Fé, filha do tetracampeão nacional espanhol Café da Nova, com a doadora Uvaia Paredão. Todos estes lotes tiveram 50% das cotas ofertadas e foram adquiridos pelos criatórios MH, Netinho e EAO pelo telefone, já que a transmissão via internet permitiu a participação de criadores de todo o Brasil. Mas os convidados presentes também arremataram lotes promissores, como Lucas Lira, do CTE Fundo de Quintal, que comprou a potra Hipoteca do São Jorge, uma filha de Jipe da Mandassaia e Amaral Relíquia.
Ela é filha da Amaral Relíquia, uma égua que eu já vim paquerando há muito tempo, não está mais viva. Então, acho que foi uma oportunidade boa, interessante no leilão para mim, por conta da carga genética dela. O leilão bateu recorde de liquidez com 115% na oferta de embriões e 95% na de animais. O volume total negociado foi de R$3.458.000. E o quinto leilão Axé da Marcha incorporou o espírito solidário do projeto Marchadores pela Vida. R$35.000 foram arrecadados com vendas de coberturas doadas ao projeto. Antônio Santos Silva, do Aras Figueira, colaborou com o projeto social na doação de 3 coberturas do campeão nacional de marcha Galante do Expoente. Foram arrematadas por R$17.000. Eu acho que não é um projeto só para a raça manga larga marchador, mas eu acho que é para todos nós que se deparamos todos os dias com situações delicadas, com pessoas precisando de ajuda. E se a gente tem essa oportunidade de ajudar e contribuir, né? E a gente tem essa saúde para isso, eu acho muito importante todos nós participar. E o Manga Larga Machador, como a gente está presente a nível Brasil, em tudo que é lugar, acho muito importante essa nossa participação. Tadeu Melo, do Aras Alto do Rio, ajudou com R$5.000 na compra das coberturas do Garanhão Aladim do Mapa. Em Pernambuco nós temos um grupo de amigos que se reuniu para fazer esse tipo de trabalho, onde nós arrecadamos cestas básicas, né, para estar doando para as instituições de caridade. Então, como nós não estamos aqui na Bahia, só tem eu do grupo representante, então eu achei nada mais justo do que fazer a doação desse nosso Garanhão, que foi recentemente adquirido do Aregea, para estar ajudando esse programa aí da associação. Exemplos de criadores comprometidos com o projeto Marchadores pela Vida, que entrou de vez na rotina dos leilões da raça. 7.500 reais, passada 500 reais de oferta. Dúvidas em relação à raça? Estamos aqui para ajudar a esclarecer. Hoje o árbitro Felipe Homem de Faria mostra como os animais são organizados durante os julgamentos. Ele também dá dicas de treinamento para as competições. Meu nome é Geraldo Charley, eu sou do Aras Cabanha São Miguel, aqui em Montes Claros, Minas Gerais. Eu tenho duas dúvidas em relação à criação do cavalo manga larga machador. A primeira dúvida é como que os árbitros, qual o critério que eles utilizam para agrupar os animais para fazer o diferenciamento da marcha e morfologia. E a segunda pergunta é quando que se inicia o manejo dos animais e o preparamento e como se inicia esse preparamento para adentrar nas pistas da apresentação. Respondendo a primeira pergunta sua a respeito do agrupamento dos animais no julgamento, a gente usa agrupar os animais obedecendo aí uma metodologia de julgamento, onde a gente separa os animais e agrupa eles de forma que eles sejam mais próximos do gesto, do diagrama. A gente faz os lotes dos animais que são mais próximos na montada, às vezes no tipo e também na qualidade de gesto, para ficar mais fácil na hora da gente dar a classificação dos animais mais homogêneos e mais próximos nas qualidades. Com relação à sua segunda pergunta do condicionamento do cavalo manga larga machador, a gente no dia a dia da fazenda, a gente deve trabalhar esse cavalo com muita naturalidade, ou seja, hoje a gente vê ainda alguns peões trabalhando os cavalos muito pesados no apoio de rédea. E isso é uma conduta indevida, a gente deve condicionar o nosso cavalo levemente apoiado, deixá-lo que ele retome o seu equilíbrio naturalmente, jogando peso para os posteriores e que ele tenha como condição natural lançar de melhor forma o seu conjunto de frente. Com isso ele vai ter cômodo melhor, ele vai ter movimento melhor e irá mostrar todas as suas qualidades de marcha, tanto de diagrama quanto na qualidade do movimento. Tá querendo investir na raça? Aproveite os leilões chancelados pela ABCCMM. Veja a agenda. No dia 18 de maio, a Leilão Norte realiza o leilão virtual Aras Tão de Convidados. O evento é às 9 da noite.
No dia 19, a Marcha News promove o primeiro leilão dos aras Cardeal, MFC e 55. O remate é às 9 da noite. No dia 24 de maio, a Pupo Leilões organiza o leilão virtual Aras GEA. O evento é às 9 da noite. No dia 26, também da Pupo Leilões, acontece o leilão virtual Aras Várzea Bonita. O remate é às 9 da noite. No dia 28 de maio, a Suporte Assessoria e a IR Leilões promovem o primeiro leilão Elite Pista Aras AR. O evento é às 9 da noite com transmissão pelo Canal Rural. No dia 31 de maio, a Marcha News organiza o 7º leilão Morada Nova. No dia 2 de junho, também da Marcha News, acontece o 1º leilão Criação Morada Nova. No dia 7 de junho, a Pupo Leilões realiza o leilão virtual Unidos no Berço. O evento é às 9 da noite. Nos dias 12 e 13 de junho, acontece o leilão EAO Elite Marchador. O remate acontece em Itajibá, Bahia. O segundo leilão online Aras R. Moreira e convidados acontece no site do Marchador Online até o dia 22 de maio. O primeiro shopping Baby da Marcha segue no site da Marcha Brasil até o dia 25 de maio. No www.leilonorte.com.br, você confere o leilão online Aras Dominicana até o dia 26 de maio. No site da Marcha News, acontece o 4º leilão online Catuni. O remate vai até o dia 28 de maio. No www.emporiumdamarcha.com.br, continua o 1º leilão online do Aras Kihai até o dia 1º de junho. O 2º leilão online Genética de Boa Esperança segue no site www.cliquemarchador.com.br até o dia 2 de junho. O 4º leilão online Rancho Áquila vai ser realizado no site www.marchadorleilões.com.br entre os dias 27 de maio e 19 de junho. E no dia 22 de maio, começa o leilão online Aliança Sul de Minas no site do Marchador Online. O remate vai até o dia 23 de junho. No próximo bloco, Copa de Marcha de Carmópolis, Minas Gerais, reuniu bom público para acompanhar o primeiro evento oficial da raça na cidade. Teve até novo criador levando o título para casa. Quanto tempo de criação? Tem 6 meses. A gente volta logo depois do intervalo. Aguarde! A maior indústria de ração do país e a maior raça do Brasil brindam um interesse em comum, crescer junto com o país. A Guabi faz parte da evolução da equidocultura, investindo no desenvolvimento da nutrição. A Guabi está preocupada em formar campeões. Desenvolvendo produtos que exploram 100% o potencial genético dos equinos. E vem desenvolvendo uma nutrição de excelência para a equinocultura nacional. Guabi e Manga Larga Marchador crescem juntos com pesquisa, produto e cavalo 100% nacional. Aras Calafate, história de amor ao Nelore e ao Manga Larga Marchador. Aras Calafate, história de valor, marca da conquista. Esta é a marca da Associação Brasileira dos Criadores do Cavalo Manga Larga Marchador. Quando esta marca é a chancela dos leilões, eles ganham credibilidade junto a criadores e compradores. E a associação ganha saldo financeiro para seguir investindo em projetos de desenvolvimento e divulgação da raça. Leilão sem a marca da BCCMM é leilão sem garantia para quem compra e para o futuro da raça. Prestigie os leilões chancelados. Prestigie o Manga Larga Marchador. Música.
Já são mais de 4 milhões e 700 mil visualizações. É a marca do MMTV no YouTube. Logo chegaremos a 5 milhões com o apoio de todos vocês que nos acompanham aqui no canal Rural e também na internet. Hoje vamos saber quais foram os vídeos mais acessados, mais assistidos no mês de abril. Veja só. Em terceiro lugar, ficou a reportagem sobre as apresentações do Manga Larga Marchador durante a Equitana 2015, que aconteceu em Essen, na Alemanha. Um show de versatilidade do nosso cavalo para um público interessado em levar o marchador para a Europa. Em segundo lugar, outra reportagem sobre a Equitana, que mostrou as novas tecnologias no mundo do cavalo, como scanner com imagens tridimensionais, cobertor magnético que funciona como massageador e um super andador com água para exercitar até 6 animais ao mesmo tempo. E em primeiro lugar, uma reportagem sobre o estilo de vida do árbitro Emílio Renato Silva, um dos mais antigos da ABC-CMM. Ele e a família moram a 70 quilômetros de Belo Horizonte, mas escolheram um jeito rural de viver. Reveja um trecho da reportagem. Quando eu entro em pista, o meu mundo se transforma. Eu não vejo mais nada do lado, não sei o que está acontecendo lá de fora, eu foco totalmente naquilo. Lá eu sou mais sério, sou mais cara fechada. Aqui não, aqui é o meu mundo é outro. Aqui eu estou em casa, meu mundo está aberto, é de portas abertas. Um passeio pelo campo para conhecer a fazenda do criador Emílio. Ele cria gado de corte e de leite. Ei, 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 ei. Leva uma vida simples, preservando as origens. Trabalha e vive do que produz. O meu prazer é ter alguns animais e ver nascer na minha casa e amansar aqueles animais e ver desenvolver esse trabalho meu. É o prazer que eu tenho. Eu acho que muita gente no país gostaria de ter uma vida dessa, não só para lidar com o cavalo, mas para viver num lugar simples, num lugar gostoso, aconchegante, né? Viver mesmo debaixo do céu, debaixo das estrelas, do sol e da lua, né? Que a gente consegue ver isso tudo durante todos os dias do ano. Meu pai foi peão, minha mãe solidão. Meus irmãos perderam-se na vida, busca de aventura. Sou caipira, pira, fora nossa Senhora de Aparecida. Os eventos do Marchador não param, acontecem de norte a sul do país, nas pequenas e nas grandes cidades. O número de municípios que recebem eventos oficiais da raça pela primeira vez também tem aumentado. Foi o caso de Carmópolis, em Minas Gerais. A cidade se movimentou para receber uma Copa de Marcha e o público compareceu em peso para prestigiar. Teve um novo criador que voltou satisfeito para casa. Carmópolis de Minas fica a 130 quilômetros de Belo Horizonte. As praças, igrejas e hábitos da população revelam a tranquilidade e o espírito acolhedor de uma típica cidade do interior mineiro. O setor agropecuário é a principal atividade econômica do município. Representa um movimento importante para a sociedade carmopolitana. Embora seja a primeira vez que se realiza esse concurso de marcha em Carmópolis, mas o povo de Carmópolis gosta essencialmente agrícola também. Nós temos a nossa festa tradicional de rodeios e temos uma tradição já das cavalgadas em Carmópolis, que todo ano realiza grandes eventos aqui na nossa cidade também. Com o objetivo de agregar o cavalo à economia local, Carmópolis recebeu pela primeira vez um evento oficial da ABC-CMM. Foi a quarta Copa de Marcha do Clube do Cavalo de Oliveira. A população local encheu o parque de exposições. Tem muita cavalgada mesmo, tem bastante e o povo gosta muito de Mangalarga. A realização do evento foi possível graças ao trabalho voluntário e em equipe. Diretores e familiares do Clube do Cavalo de Oliveira arregaçaram as mangas para trabalhar na cozinha do restaurante do Parque de Exposições. É pela divulgação, pelo fomento da raça, que vem crescendo muito nesses últimos anos. E a família Manga Larga Machado
embaixador cresce em cada evento que a gente faz, que a gente conhece novos amigos. Manga Larga Embaixador está dentro da fazenda, está junto com o pessoal, é a união do povo, é a família. E a gente, o Clube do Cavalo de Oliveira, é bem focado na família. Aqui todo mundo trabalhando, é a família, é no bar, é na pista, é muito gostoso. 67 animais inscritos foram divididos em 13 categorias. Uma disputa que envolveu marchadores da região do Centro-Oeste e do Sul de Minas. É uma oportunidade para o pessoal participar e desperta também, e muita gente que gosta do cavalo, o interesse em criar cavalo, em participar desse ambiente tão bom e tão saudável que é o concurso de marcha, essas copas de marcha. E a categoria de cavalo castrado foi a mais concorrida aqui da Copa de Carmópolis. No total, 7 animais foram apresentados. Uma disputa acirrada para definir o campeão e o reservado da categoria. Na cabeceira da fila ficaram Astro do Sertão Formoso e Samurai do Passo Fino. É mais machado, mais bem bocado, mais na mão e de temperamento extraordinário. Então isso a gente tem que valorizar demais. E um cavalo genuíno quando a gente olha a movimentação dele, né? Um cavalo que encanta todo mundo. Mérito também para a equipe do Aras MMR. É gratificante. Pelo ser castrado, a gente ganhar e ser o campeão, dá muita felicidade para a gente, para a pessoa que monta, para a família inteira. Quanto tempo de criação? Tem 6 meses. 6 meses. Já tinha a primeira campeonato ou já ganhou mais? Não, já primeiro campeão é a primeira vez. Campeão é a primeira vez? Primeira vez. Reservado, já ficamos primeiro, mas campeão é a primeira vez. Parabéns então, é. Obrigado. A sensação é boa? Muito boa. É um cavalo muito machador, muito associado, uma troca de apoio muito boa. Então a diferença, eu acho, foi essa hoje. Um cavalo que está bem equitado, muito na mão, entendeu? Nos grandes campeonatos, a reservada campeã das campeãs de marcha foi Cora Recanto das Pedras. E a campeã, Juara Meliá. Entre os garanhões, o título de reservado campeão dos campeões foi para Acteotor. E o de campeão para Gualês do Refúgio. Abertas as portas para o Manga Larga Marchador em mais uma cidade no interior de Minas. É o núcleo do Cavalo de Oliveira, desbravando novos territórios para a raça sem fronteiras. Essa edição do MMTV termina aqui, mas você pode assistir a todas essas reportagens daqui a pouco no portal imprensa.abccmm.org.br. Semana que vem tem mais. Participe do nosso programa com sugestões pelo e-mail mangalargamarchadortv@abccmm.org.br. Manga Larga Marchador TV, todo domingo às 7 da noite, com reapresentação às terças-feiras, às 9:30 da manhã. Até lá!